Há ouvinte das marés que ainda lambem as areias ensanguentadas de Omaha, onde o sal do Canal da Mancha se mistura ao gosto metálico do medo e do arrependimento, sente-se mais perto da chama tremeluzente dessa fogueira que eu acendo na memória. Eu sou o cabo Jack Harlan, ou o que sobrou de um homem que outrora arava campos de milho sob o sol impiedoso de Kansas, e agora, com 70 e poucos verões, curvando minhas costas como o peso de uma mochila de campanha, despejo essas palavras num gravador velho com a voz rouca, como o casco de um LST roçando o Recife. Não sou poeta nem pregador de púlpitos polidos. Sou só um veterano da Vismeaginnoira, daqueles que o dia D mastigou e cuspiu de volta para o mundo, com o estômago revirado e o coração uma cratera aberta. Hoje eu te levo de volta para o 6 de junho de 1944, não para os mapas dos generais ou para os rugidos dos Liberty Ships, mas para o instante em que o mar me devolveu o corpo do meu melhor amigo, e eu tive que enterrá-lo sob as ondas de Omaha Beach. Vai doer, como dói cada vez que eu fecho os olhos e sinto a areia úmida entre os dedos. Mas ouça, porque o silêncio é pior. Ele deixa os fantasmas dançarem sozinhos. Vamos devagar, como as ondas que nos balançavam no canal, ora gentil como o colo de uma mãe, ora furiosa como o punho de um sargento. Meu backstory. Esses termos modernos que os rapazes usam nos seus roteiros de cinema, como se a vida fosse um filme com cortes limpos e heróis que sorriem para o close-up. Para mim, era só o fio que me levou para o abismo, tecido de poeira vermelha e promessas quebradas. Nasci em 1919, num casebre torto de madeira nos arredores de Topeka, Kansas, onde o vento do prado varre os horizontes como um atirador invisível, carregando o cheiro de terra seca e o lamento distante de trens de carga. Meu pai, Ezequiel Harlan, era um espectro da Grande Guerra, alto, manco de um estilhaço em Ypres que lhe roubara o passo firme, com o olho esquerdo turvo como leite azedo pelo gás mostarda. Ele não contava histórias. Ele as carregava nos silêncios, limpando o Springfield 1903 enferrujado à mesa da cozinha, murmurando: "A guerra te ensina a atirar reto, filho, mas a vida te faz mirar no escuro." Minha mãe, Elisa, era o contraponto, baixa e de mãos calejadas de colher milho, com olhos verdes que sorriam mesmo quando a depressão nos deixava com um mingau de aveia por semanas. Eu cresci correndo por aqueles campos, pés descalços na terra rachada, atirando em coelhos com uma espingarda de chumbinho que meu pai me dera no 10º aniversário. Sonhava com o céu, não com o chão. Aviões como os dos irmãos Wright, zumbindo livre sobre as nuvens, longe da poeira que nos sufocava. Tolo garoto de 16 anos, achando que voar era escapar, não cair em chamas. A escola em Topeka era um galpão de tijolos quentes com carteiras gravadas por gerações de meninos inquietos. Foi lá, em 1935, na aula de história do Sr. Whittaker, um careca de óculos tortos que fumava cachimbo e cuspia fatos como balas de carabina, que eu trombei com Tommy Riley. Ele era um novato transferido de Boston com a família fugindo da fome das ruas de Southie. Magrelo como um varal de roupas ao vento, com sardas como confetes de uma festa irlandesa e olhos azuis que cortavam a sala como faróis no nevoeiro. A gente se pegou debatendo a batalha de Antietam, eu, teimoso sulista de coração, herança do avô confederado, defendendo o general Jackson como um lobo cinzento, ele rindo com aquele sotaque de Boston que enrolava as R's como novelos de lã retrucando: "Jack, o Sul perdeu porque Lee não tinha batatas para fritar, e fritas resolvem tudo." A turma riu, Whittaker bufou, mas dali para frente viramos sombras um do outro. Passávamos as tardes no celeiro do meu pai, escalando o feno mofado, fumando cigarros Lucky Strike, roubados do armazém do tio de Tommy, sonhando alto. Ele queria ser jornalista, daqueles que desenterram a sujeira dos poderosos. "Vou para Nova York, Jack, escrever para o Herald Tribune, expor os tubarões de Wall Street como tubarões mesmo." Eu, o prático, falava de mecânica de aviões, de consertar motores que rugissem para o infinito. "A gente vai mudar o mundo, Tommy," ele dizia, acendendo o isqueiro Zippo que ganhara do avô estivador. "Você conserta os céus, eu conto as estrelas caídas." E eu acreditava.
com a fé de quem ainda não vira um homem sangrar. Pearl Harbor mudou tudo, como um raio que parte o carvalho ao meio. 7 de dezembro de 1941. Eu tinha 22. Tommy, 21. Ouvimos no rádio da cozinha, o locutor gaguejando sobre zeros japoneses dançando no céu de Honolulu. E o mundo parou. Meu pai, com o olho bom brilhando de fúria velha, bateu o punho na mesa. Eles nos pegaram de surpresa de novo, filho, mas dessa vez a gente morde de volta. No dia seguinte, a gente se alistou no posto de recrutamento de Topeka, fila de rapazes pálidos com olhos arregalados, assinando papéis que cheiravam a tinta fresca e destino. O sargento de recrutamento, um texano com bigode como vassoura, nos olhou de cima a baixo. Vocês dois vão pro inferno juntos, meninos. Bem-vindos ao exército. Ironia cruel. O inferno veio, mas Tommy não voltou para contar. Nosso trem nos levou para Fort Benning, Geórgia, onde o sol do sul batia como um porrete. E o treinamento nos quebrou como martelos em bigornas. Marchas de 20 quilômetros com mochilas de 25 quilos. O suor ardendo nos olhos. Instrutores berrando, "Drop and give me 20." Até os braços virarem gelatina. Tommy e eu, na companhia E da 20 Menor Infantaria, a Blue and Grey, simbólica com nossas raízes misturadas, dividíamos beliches rangentes, cartas de casa e o medo que rastejava à noite como ratos no porão. Ele me salvou de uma surra em um bar de Columbus quando um cabo de Carolina do Norte me chamou de Yankee de merda. Eu o segurei quando a carta da mãe chegou falando do irmãozinho que morrera de escarlatina. Jack, se eu não voltar, diz pra ela que eu amava as batatas assadas dela, com manteiga derretendo como ouro irlandês. Ele brincava, mas a voz tremia e os olhos traíam o pavor de um garoto que lera demais sobre Somme e Verdun. Sob a lua da Geórgia, úmida e pesada, juramos de mãos dadas. Se um cair, o outro carrega a história para casa, pelo milho de Kansas e as ruas de Boston. Palavras vazias? Não. Elas foram o fio que nos costurou, até o mar as cortar. O transporte para a Inglaterra foi um navio de carga, fedendo a óleo diesel e vômito. O Queen Elizabeth lotado de geis verdes como folhas de milho novo. Chegamos em Southampton em janeiro de 44, a chuva fina como agulhas, tendas de lona úmida em campos enlameados de Devon. Treinávamos invasões de praia com barcos de desembarque vazios, escalando falésias de giz com cordas que escorregavam nas mãos suadas. Tommy rabiscava diários escondidos. O exército é uma máquina que mastiga meninos e cospe homens, mas eu vou contar como ela range. Eu consertava rádios no quartel, sonhando com motores Merlin. Mas o ar cheirava a tensão, como antes de uma tempestade no prado. Rumores corriam como ratos. O dia D é logo ali, rapazes. Segurem as cuecas. Eisenhower nos visitou uma vez, alto e sorridente como um tio rico, apertando mãos e dizendo: "Vocês são a melhor tropa que a América já forjou." Tommy zombou depois. "Ele não viu meus pés cheios de bolhas, Jack." Mas no fundo, a gente sabia. O canal nos esperava. E Omaha era o dente mais afiado do tubarão. Agora o cerne, o tema principal dessa ferida que nunca fecha, o rugido das ondas que engoliram sonhos e cuspiram corpos. Amanhecer de 6 de junho de 1944, o céu um manto cinzento como o aço de um U-boat afundado, o ar salgado picando a pele como sal na carne aberta. Estávamos no LST-324, o Landing Ship Tank, que balançava como um berço amaldiçoado no Canal da Mancha com o pelotão, e espremido na proa. 37 almas rifles, M1, enferrujados pela maresia, vomitando o rancho de ovos duros, enquanto os destroyers zigue-zagueavam ao redor como cães de guarda nervosos. O rádio chiava ordens de Eisenhower. "Omaha Beach é o nosso portão para a Europa. Segurem a praia, subam os penhascos, liberem a França do jugo nazista." Liberem a França? Meu Deus! A gente mal se libertava do enjoo que revirava as tripas. Tommy, colado em mim como sombra, apertava o crucifixo da mãe no pescoço, prata gasta, entalhada com um trevo de 4 folhas que ele jurava trazer sorte. "Jack, se a gente sair dessa areia infernal, eu pago o uísque irlandês para a vida toda, e batatas fritas da mamãe para acompanhar."
Eu ri batendo no ombro dele, sentindo os ossos magros sob a lã úmida da jaqueta. E eu te levo para voar num P-51, seu maluco. Nada de rastejar na lama para sempre. Bobagens, ecos vazios para espantar o demônio que rastejava no peito. Às 0630, o inferno se abriu como a goela de Leviatã. As portas do LST rangeram e ondas de 6 metros nos engoliram inteiros, água gelada como lâminas de gelo cravando no peito, o sal queimando os olhos e as feridas antigas. Explosões dos encouraçados de apoio. O USS Arkansas e o Texas iluminavam o caos em flashes alaranjados, conchas de 14 polegadas caindo como trovões de Deus, mas os alemães respondiam com fúria. Canhões, 83mm nas falésias de Pointe du Hoc, uivando como banshees, estilhaçando o ar e mandando Higgins boats pro fundo como brinquedos quebrados. Vi um afundar a bombordo, 20 homens, irmãos de tenda, gritando "Mother", enquanto eram sugados pro abismo negro, bolhas de ar e sangue subindo como confetes macabros. Nosso barco raspou no recife submerso, o casco gemendo como um animal ferido, e o sargento McGee, robusto de Nova Jersey, com cicatriz no queixo como um rio seco, berrou pela escotilha. "Pela América e pela vingança de Pearl, seus vermes, pulo na porra da água e conquistem essa praia." A rampa caiu com um estrondo, e o chumbo veio como uma enxurrada, metralhadoras MG-42 nos ninhos de concreto, cuspindo morte a 1.200 tiros por minuto, o zumbido das balas ricocheteando na água como abelhas enfurecidas. Homens caíam como trigo sob a foice. O tenente Hargrove decapitado por uma concha de morteiro, a cabeça rolando na espuma como uma melancia podre. Ramírez, o mexicano quieto do Texas, com o estômago aberto por estilhaços borbulhando. "Mamá, dile a los ninhos que..." Antes de afundar, mãos tateando o ar vazio. Eu mergulhei na água até a cintura, o peso do rifle M1 como uma âncora de ferro me puxando para o fundo. O sal ardendo nas narinas, o coração martelando como um motor sobrecarregado. Ondas me jogavam para frente, espuma branca misturada a vermelho, sangue nosso, sangue deles, sangue do mar que não perdoa. Tommy estava 2 passos à frente, o capacete inclinado para trás, gritando: "Cobre-me, Jack! Eu cubro você na volta!" Quando a bala o pegou. Uma 7.92 Mauser, direto no peito esquerdo, saindo pelas costas como o punho de um demônio invisível, tecendo um buraco do tamanho de um punho. Ele parou no ar como se o tempo tivesse engasgado, o corpo dobrando devagar como uma marionete com cordas cortadas. Caiu na água rasa, as ondas lambendo seu rosto pálido, sardas destacando-se contra a brancura da pele, como estrelas moribundas. "Tommy, fica comigo, seu filho da mãe irlandês!" Eu urrei nadando contra a corrente, as botas cheias de água me arrastando como chumbo. Alcancei-o numa cratera rasa na areia compacta, onde o recuo de uma explosão cavara um abrigo improvisado. Arrastei-o para lá, o corpo leve demais, inerte como um saco de milho vazio. Rasguei a camisa dele com a faca de trincheira, o tecido úmido cedendo com um rasgo úmido, expondo o buraco negro, gorgolejando sangue espumoso. "Segura, irmão, o médico tá vindo, segura essa porra." Menti, pressionando com as mãos trêmulas, sentindo o calor viscoso escorrer entre os dedos, misturando-se ao sal do mar. Mas era vão como rezar para um Deus surdo. Os pulmões dele borbulhavam como caldeirão em ebulição, o peito subindo e descendo em espasmos irregulares, os olhos azuis, aqueles olhos que riam de tudo, vidrados no céu cinzento, fixos em nuvens que corriam como almas apressadas. "Jack, mãe", diz para ela, "que eu tentei, que as batatas estavam boas", ele murmurou, a voz um fio fino, engasgada em sangue e bolhas, a mão fria tateando a minha como um pássaro ferido. Eu segurei, apertando com força de quem quer colar a vida de volta à carne rasgada. O mundo ao redor se dissolvendo em caos, gritos roucos de "Magic, Magic!" O fedor acre de cordite queimando as narinas, o zumbido incessante das balas traçantes vermelhas, riscando o ar como veias abertas, o ronco distante dos B-17 Liberators, despejando bombas que faziam a terra tremer como um coração em pânico. Eu chorei ali,
encharcado de mar gelado e lágrimas quentes que traçavam sulcos na sujeira do rosto. O peito apertado, como se uma MG-42 me varasse também. Você mudou o mundo, Tommy. Você me salvou 1000 vezes. Fica, irmão, a gente ainda tem uísque para beber. Mas os olhos dele se apagaram devagar, como lanternas ao vento, o último suspiro, um gorgolejo fraco que o mar engoliu. O dever não espera luto, não naquelas areias profanadas. Ao redor o pelotão derretia como cera sob chama, corpos flutuando de bruços, membros decepados boiando na espuma, o sargento McGee gritando: Harlan, deixa o morto e move essa bunda ouvir a comida de gaivota. Os alemães nos crivavam das falésias. WN-62, WN-63, ninhos de concreto cuspindo fogo como dragões de pedra, e cada segundo era uma roleta de chumbo. Eu não podia deixar Tommy para o mar, para os caranguejos ou para as gaivotas que já circulavam como abutres. Com as mãos nuas, unhas quebrando na areia endurecida e o capacete M1 como pá improvisada cavei, uma sepultura rasa uns 40 centímetros no máximo, o suficiente para que as ondas não o reclamassem de imediato na maré alta. Cada punhado de terra era uma facada no peito. Grãos úmidos misturados a conchas quebradas e fragmentos de metal retorcido, o suor ardendo nos olhos enquanto eu murmurava preces pagãs. Desculpa, irmão. Eu devia ter te coberto melhor. Devia ter sido o escudo que você sempre foi para mim. Coloquei o crucifixo no peito dele, frio contra a pele ainda morna, dobrei as cartas da mãe no bolso interno, uma com cheiro residual de lavanda seca, outra prometendo batatas assadas com cebola caramelizada na volta, meu menino. E arrumei o cachecol irlandês verde ao redor do pescoço como um sudário digno. Sussurrei pro vento salgado que uivava entre as explosões. Eu volto para eles, Tommy. Juro pela América, pela sua mãe, pelo milho de Kansas e pelas ruas de Boston. Eu conto sua história, para que o mundo saiba do Riley que queria desenterrar verdades, não sepulturas. O ronco dos P-51 Mustang veio então, esquadrões de apoio riscando o céu como anjos vingadores, suas metralhadoras, 50 calibre cantando uma área fúnebre que abafava meu choro como um manto de asas. Enterrei o capacete dele como lápide improvisada, com o forro interno virado para fora, T. Riley, C. E. Vinsmo Nova ID, rabiscado a lápis. E me arrastei para o interior da praia, rifle em punho, pernas bambas como gelatina, o coração uma ruína fumegante onde o riso de Tommy ecoava como um tiro perdido. Essa conexão, ela me liga a você como as raízes de um carvalho antigo se entrelaçam na terra escura e infértil, sugando vida onde só há morte. Porque o que eu enterrei em Omaha não foi só o corpo de Tommy. Foi o fio que nos unia ao sonho compartilhado de um mundo sem poeira ou balas, e uma parte de mim que ria fácil sob o sol de Geórgia. A guerra nos conecta assim cruel e inexorável. Rouba os laços de sangue e te obriga a tecer novos com estranhos que sangram o mesmo vermelho, com o inimigo que implora pela mãe, em uma língua estrangeira, com o silêncio que segue o último gorgolejo. Eu vejo em você, ouvinte invisível, um eco daqueles rapazes na proa do LST, olhos curiosos, mas com o medo escondido nas dobras, mãos que tremem ao imaginar o sal no rosto. Ouça, a conexão não é só a dor que corrói como ferrugem em aço, é o laço teimoso que nos puxa para cima, como o cabo de uma corda de escalada em falésia escorregadia. Tommy me ensinou isso, mesmo no apagar das luzes. Ele, com seu crucifixo e suas piadas sobre batatas, me fez prometer, e promessas na guerra são correntes que ou salvam ou afogam de vez. Eu me conecto a ele ainda em noites de insônia, quando o relógio marca 0630, e o suor frio me acorda com o zumbido de balas imaginárias. Sinto o peso daquela areia nas unhas, o cheiro de lavanda nas cartas dobradas. E me conecto a todos os Tommys perdidos nos frontes, aos soviéticos congelando em Stalingrado, comendo neve para matar a sede, aos Alcies suando em Tobruk, dividindo água com o diabo do deserto, aos japoneses nas cavernas de Iwo Jima, sussurrando haikus para ancestrais antes do banzai final.
Somos uma irmandade de sepulturas rasas, cavadas com capacetes e unhas. E contar isso é o laço que nos mantém inteiros, que transforma o luto em farol para quem ainda marcha. A perspectiva futura, o que brotou das cinzas como milho teimoso após a seca, veio devagar, como o sol raiando sobre os penhascos que subimos com unhas, dentes e fúria cega. Sobrevivi a Omaha, milagre de um Deus distraído ou maldição de um destino sádico. Você escolhe o veneno. Avancei com os restos do pelotão, tomando as falésias WN-72 sob fogo cruzado. O suor misturado a sangue enquanto escalávamos cordas encharcadas, os alemães atirando granadas de haste que explodiam como fogos de artifício macabros. Vi mais horrores. Vilarejos como Vierville reduzidos a cascas de alvenaria, crianças francesas com olhos vazios estendendo pães mofados como oferendas. O Red Row Country da Normandia, aqueles diques de terra que viravam tumbas naturais, onde a gente rastejava sob fogo de Nebelwerfers, o assobio das rockets como uivos de lobos. Fui para Saint-Lô em julho, a capital de ruínas, como chamavam, onde bombardeios aliados matavam mais nossos que deles. Para Falésia, em agosto, o bolsão onde tanques alemães queimavam como velas gigantes, o ar grosso de fumaça diesel e carne chamuscada. Bulge no inverno de 44, o frio das Ardenas cravando como baionetas nos ossos, enquanto eu me encolhia em Bastogne, comendo rações K congeladas e rezando para os P-47 Thunderbolts rasgarem o céu. Heine, em março de 45, pontes sob fogo de V2 que choviam como julgamento bíblico. Cada batalha uma camada de cicatriz, uma bala de raspão no ombro em Aachen, que me valeu uma estrela de bronze e noites de febre. Um amigo, o Cabo Ellis, perdido em um campo minado, perto de Remagen, o corpo inchado como um balão no rio. Mas a promessa queimava no peito como brasa, voltar para Topeka, carregar a história de Tommy como uma mochila invisível. O V-Day veio em maio de 45, Berlim caindo como um colosso de barro, e o mundo explodiu em fogos que não matavam. Desembarquei em Nova York no Queen Mary, magro como um espeto, o uniforme pendurado nos ossos como trapos num espantalho, o navio lotado de GIs cantando Over There, com vozes roucas de cansaço. A multidão no cais gritava, "Bem-vindos, heróis!", jogando confetes que grudavam na sujeira da alma, mas eu só via fantasmas nos rostos. Tommy acenando da proa imaginária. O trem para Kansas foi uma névoa de campos verdes, o milho balançando como velhos camaradas, e lá estava a fazenda. O casebre ainda de pé, o pai encurvado na varanda, o olho turvo brilhando de orgulho contido. "Você voltou inteiro, filho. Isso é vitória", ele murmurou batendo no ombro com a mão trêmula. Mas o verdadeiro teste veio em Boston, uma viagem de trem que durou uma eternidade, o coração martelando como no canal. A senhora Riley me esperava na porta do sobrado de Southie, baixa e roliça sob o chale cinza, os olhos azuis iguais aos do filho, mas nublados por telegramas de dor. "Cabo Harlan, você trouxe notícias do meu Tommy?" Ela perguntou, a voz um sussurro de rosário. Eu ajoelhei na calçada rachada, a poeira de Boston grudando nas botas limpas e contei. Tudo sem cortes de Hollywood. O riso na proa, a bala no peito, a sepultura rasa sob as ondas. Ele tentou, senhora. Mudou o mundo à maneira dele, salvando almas como a minha, com piadas sobre batatas e promessas de uísque. Ela chorou então. Um dilúvio irlandês que me arrastou junto, abraçando-me como se eu fosse o filho perdido. Plantamos batatas no quintal dela naquele verão, fileiras tortas de sementes que ela guardara como relíquia. A terra úmida de lágrimas e risos recordados. Ele amava essas, Jack, com cebola e manteiga. Plante para ele crescer de novo. A vida pós-guerra me moldou devagar, como o Missouri erode as margens rochosas, paciente e inexorável. Casei com Ellen em 1946, uma moça de Wichita que eu conhecera em uma dança de veteranos. Média estatura, loira ondulada, olhos verdes que sorriam como prados de verão, mãos delicadas que curavam sem palavras. "Volta para mim inteiro, Jack", ela sussurrara no adeus, trabalhando como auxiliar de enfermeira em um hospital de campanha simulado.
Nosso casamento foi simples. Igreja Metodista de Topeka, bolo de camadas com cobertura de açúcar racionado, Tommy Riley como fantasma na foto do altar. 3 filhos vieram. Tommy Jr., o mais velho nascido em 47, alto e magro com sardas herdadas, e um caderno sempre no bolso sonhando com redações como o tio. Depois Sarah teimosa como o milho de Kansas. E o caçula Ben, com os olhos castanhos do pai e o riso fácil da mãe. Trabalhei na linha de montagem da Ford em Kansas City, consertando motores V8 que rugiam para o futuro sem atirar balas, mãos nodosas girando chaves, suor pingando em chassis que cheiravam a óleo fresco, não a cordite. Mas os fantasmas visitavam, pesadelos com ondas vermelhas me acordando aos berros, o gosto de sal e sangue na boca, dias em que eu encarava o horizonte vazio, sentindo a areia de Omaha nas palmas. Ellen curava sem curar, preparava café forte à noite, ouvia os relatos em sussurros sem julgar, plantava jardins que floresciam como metáforas de renascimento. A guerra acabou, amor. Plante suas batatas agora, ela dizia com sotaque plano de Wichita, que acalmava como um bálsamo. Juntei-me aos veteranos da American Legion em 1950, reuniões enfumaçadas em porões de igrejas, onde homens como eu trocavam medalhas e mentiras polidas. Eu matei 10 em Omaha, mentia um. Eu salvei uma dúzia, gabava outro. Eu contava a verdade crua. Eu enterrei um. E isso me matou mais que qualquer bala. Ajudei rapazes da Coreia em 52, ouvindo seus ecos de Chosin Reservoir. Aconselhei os do Vietnã nos 60, quando helicópteros rugiam como P-51s malignos. Tommy Jr. cresceu com minhas histórias. Aos 10 ele me seguia pelo celeiro, caderno na mão. Papai, conta do tio Tommy de novo. Ele voou mesmo? Eu ria rouco. Não, filhote. Ele nadou no mar de heróis. Mas você vai voar mais alto escrevendo o que eu não soube. Ele virou repórter para o Topeka Capital Journal, desenterrando escândalos locais como Tommy sonhara. E em 68 me mandou uma nota de Saigon. Pai, tô mudando o mundo à minha maneira. Cuidado com as batatas da vovó Riley. O pai morreu em 55. O rifle ao lado na cama, um infarto quieto como seus silêncios. Ellen e eu o enterramos no cemitério de Oakwood, com uma lápide que dizia, ele atirou reto. Perspectiva futura. Hoje, em 1980, ou quando quer que essas fitas sejam tocadas, o mundo rodopia. Aviões jumbo cruzando o oceano sem guerra, homens na lua pisando poeira estelar, guerras frias que congelam sem o calor do chumbo. Meus netos, 2 pestinhas de 8 e 10, um com sardas proeminentes e boné de veterano torto, o outro rechonchudo com olhos verdes curiosos, me cercam na varanda. Vovô, você foi herói em Omaha? Eu rio, a voz um cascalho. Não, filhotes, heróis caem na praia como trigo. Eu só cavei a cova, plantei batatas e continuei marchando. Heróis são os que voltam e contam, para que vocês voem sem cair. E assim, a conclusão, como o silêncio que desce após o último eco de tiro, pesado e sagrado como o manto da noite normanda. Hoje eu tive que enterrar meu melhor amigo sob as ondas de Omaha Beach. E isso me quebrou em 1000 pedaços de concha, me reconstruiu com argamassa de promessas e luto, me fez o homem que sou, não herói de bronze, mas jardineiro de memórias, plantando sementes de riso em solo de dor. A guerra não termina com o apito do armistício. Ela ecoa nas vozes que calamos à força, nos juramentos sussurrados para o vento salgado, nos campos de milho que crescem sobre sepulturas esquecidas. Tome se esses sussurros te alcançam. De onde as ondas te levaram, saiba que eu cumpri. Contei sua história em porões enfumaçados e quintais de batatas, mudei um pedacinho do mundo, lembrando que no fim das contas somos todos cabos na proa de um barco frágil, rindo de piadas ruins para espantar o demônio. Ouça, ouvinte, honre seus Tomes, aqueles irmãos de riso e de lama. Cave as sepulturas com cuidado, mas viva as promessas com o fogo de um P-51 no céu, porque o mar devolve os corpos na maré alta. Mas as almas voltam na onda da memória, mais fortes que qualquer corrente. Fim de transmissão. Cabo Harlan saindo do ar. Deus abençoe os que caem, os que cavam e os que plantam,
e que as batatas cresçam sempre.